Como encartar o meu coleiro Papa Capim, preto ou pardo? Algo bem importante, pessoal, vou passar para vocês nesse vídeo. Se vocês assistirem esse vídeo até o final, eu tenho certeza que vocês vão tirar todas as dúvidas de vocês e vão conseguir encartar o canto do ituí ou então o canto que você deseja colocar no seu coleiro Papa Capim. Porém, pessoal, vou passar algo bem importante. Vou explicar bem esse vídeo para vocês pegar essas dicas e vocês conseguir mudar o canto do coleiro Papa Capim de vocês para cantar tuituí. Às vezes, pessoal, você está encartando um coleiro, só que você não está fazendo da maneira correta e você, às vezes, abre o passarinho antes da hora e o passarinho não pega o canto. Enfim, você se perde todo aquele trabalho que você está tendo para encartar os seus coleiros Papa Capim, sendo ele filhote ou sendo ele adulto. Então, eu vou passar umas facilidades para vocês conseguirem encartar o canto que vocês querem no coleiro Papa Capim de vocês. Mudar o canto, se é um coleiro grego, se é um Papa Capim grego, você quer mudar o canto dele, quer ensinar ele a cantar tuituí, como encartar seu coleiro Papa Capim de forma fácil. Eu vou passar para vocês hoje. Então, pessoal, às vezes vocês se perdem em manejos simples. Então, eu vou passar para vocês hoje na prática os dois passarinhos que estão sendo encartados aqui em casa. Porém, se você já acompanha o canal há um longo tempo aí que a gente vem postando vídeo para vocês sobre encarte, eu tenho uma playlist completa aí, rapaziada, de vários vídeos para vocês encartando os coleiros Papa Capim. Porém, pessoal, a gente tá com um passarinho muito fibrado. E ele, ser muito fibrado, ele disputa muito com o encarte. Ele disputa muito com o encarte. E isso dificulta no seu manejo de encarte. Então, para isso, eu vou passar algumas dicas para vocês, como vocês conseguem encartar os coleiros Papa Capim. Então, pessoal, acabei de dar uma pausinha para eu estar colocando o Papa Capim Veloce aqui. Eu vou explicar para vocês esse procedimento para vocês conseguirem encartar tanto o filhote de vocês como o passarinho preto. Então, o Papa Capim Veloce está aberto aqui. É um passarinho muito fibrado que canta demais o dia inteiro. Vamos ter uma suposição aí que você tem um mestre e você quer encartar seu coleiro Papa Capim com um mestre. Porém, se você tiver a caixinha, eu vou explicar para vocês também a facilidade que vocês têm de encartar com a caixinha, beleza? Porém, eu vou explicar para vocês agora. Se vocês estão escutando algo estranho aqui, algo chiando, isso aqui é de grande importância que eu vou explicar para vocês daqui a pouco, porque vocês vão precisar desse manejo. Porém, pessoal, esse manejo que eu estou fazendo com vocês aqui agora é meio-dia, que é o horário que eu tenho tempo para estar gravando vídeo para vocês, beleza? Na hora do almoço. Então, vamos lá. Papa Capim Veloce é um passarinho muito fibrado, porém, meio-dia, 11h30, ele já para mais um pouquinho de cantar, dá cantos mais espaçados, mas durante a manhã é cantando demais. Então vamos lá que eu quero trocar o canto dos meus passarinhos tudinho com o Papa Capim Veloce. Vamos lá, vou dar essa suposição que você quer trocar o canto dos passarinhos de vocês, até com a caixinha com o canto, aí que você está com o canto definido que você quer encartar seus coleiros do Papa Capim. Vou te explicar como. Mas existe gregos muito agressivos. Porém, esse aqui é o par que está no encarte, e eu expliquei para vocês em alguma parte de alguns vídeos que vocês precisam ter um pontozinho dessa forma, porém tem algum segredo que eu vou explicar para vocês daqui a pouco. Então, esse é o par que está no encarte, porém ser um par que não é muito fibrado, ele respeita demais, pessoal, respeita demais. É um passarinho que não disputa muito, entendeu, pessoal? É um pardo lindo demais, pintado, já está no encarte aí há 60 dias, beleza, pessoal? Eu vou explicar para vocês que vocês erram muito a vocês tá encartando os passarinhos de vocês e vocês abrem o passarinho na hora errada. Então eu vou explicar para vocês porque vocês não errar e vocês acertar os passarinhos de vocês. Então esse é um passarinho que não é muito fibrado. Ah, esse aqui, nego velho, esse aqui é um passarinho muito fibrado. Porém, eu consegui travar ele, eu vou explicar para vocês como. Então esse coelho aqui é um coelho muito fibrado, um grego muito agressivo, beleza, pessoal? Tá no encarte. Vou explicar para vocês também quanto tempo eu vou deixar no encarte, porque ele é um grego muito agressivo. Porém, ele tá mudando de penas. Olha o rabo dele como é que tá lá, ó. Tá na muda. Tá na muda de penas lá, ó. Entendeu, pessoal? Porém, não cortei nem as unhas dele, eu vou cortar ainda. Então, tá na muda de penas. Porém, pessoal, um grego muito agressivo. Travei ele, consegui travar ele sem usar tipo de fêmea. Vou explicar para vocês como eu consegui travar ele. Mas tem passarinhos que não travam dessa forma. Primeira forma que eu consegui travar ele, pessoal, levei no local mais escuro. Deixa eu explicar para vocês como. Como vocês podem ver aqui, ó, eu coloquei ali e eu vou apagar a luz aqui para vocês verem. Para vocês verem. Então eu consegui travar ele, deixando dessa forma, tá? Até a cortina eu abri um pouquinho a janela, porque durante o dia eu gosto de deixar aberto, ó, dessa forma. Então eu consegui travar ele dessa forma. Eu coloquei aquela estacazinha para vocês terem uma noção. Mas vocês colocam a gaiola de vocês, colocam um pregozinho aqui, outra aqui, coloca as gaiolas. Mas eu coloquei só para tirar uma dúvida para vocês fazer da mesma forma que eu vou explicar para vocês aqui, ó.
Vamos supor que você está com dois coleiros gregos aí, você quer encartar, porém você não tem o mestre. Se tiver no mestre, você pode estar colocando no pregozinho de cima e está deixando os dois embaixo. Mas se você não tiver, você coloca a caixinha da mesma forma. Coloca a caixinha em cima, eu já expliquei em alguns vídeos antigos para vocês, beleza? Então eu coloco a caixinha em cima e coloco os dois embaixo para estar escutando o encarte. Mas porém, e tem passarinhos que debatem muito com o encarte. Para você conseguir encartar seu coleiro Papa Capim grego, você tem que fazer como que ele trava. Para você travar ele, você vai fazer da seguinte forma. Primeira forma para você travar, local escuro, beleza, pessoal? Coloque seu passarinho no local mais escuro. Quebre 70% da iluminação, igual tá aqui, ó. 70% para o passarinho ver a comida para se alimentar, beleza? 70%. Pessoal, as aves elas se aprontam pela foto ao período do ano. Então, um local que tiver iluminado, você vai abrir, você vai fibrar seu coleiro Papa Capim, entendeu? Então, se ele estiver num local assim, ele vai estar sempre mandando, ó, sempre cantando. Beleza? Então, essa é a primeira forma para você travar ele, num localzinho escuro. Segunda forma, capa, pessoal. Mas tem passarinhos que não travam mesmo assim. Porém, não deixa a capa assim, porque tem passarinho fibrado, que mesmo estando a capa aberta, canta demais, beleza? Então, fecha a capa. Essa é a segunda forma. Terceira forma para você estar travando o seu coleiro para estar entrando no encarte. Duas fêmeas, não adianta tarar de nada, pessoal. Se você colocar uma fêmea, muita gente coloca, eu não boto muito fé, eu consigo travar. Tem passarinhos que travam com uma fêmea, tem outros que não travam. Tem passarinhos que com uma fêmea ele estoura de cantar, ó. E duas, tente colocar umas fêmeas, pessoal, que comandam mais aquele território e que seja dona ali, entendeu, pessoal? Quando o coelho ameaçar de cantar, ela vai em cima dele, entendeu? Então duas fêmeas vai estar travando seu coelho para capim. Pessoal, não coloque passarinhos de cara, beleza? Porque canto não cheba, beleza, pessoal? Mas passarinhos um pegando o outro, sempre gregos é muito agressivo, então vai querer pegar o outro, beleza? Então não, eu aconselho vocês não colocar um de frente com o outro. Quer colocar, coloca um espelhozinho. Então essa é a próxima forma para você estar travando ele. Coloca um espelho. Tem passarinhos que é muito fibrado, beleza? Que não trava nem com fêmea. Coloca espelho. Então dessa forma eu consegui travar esse passarinho só com a capa e com a iluminação mais escura. Mas tem passarinhos que não vão travar, beleza? Então vamos lá. Vamos lá que você tem um mestre, você quer encartar ele. Porém, pessoal, eu gosto de encartar meus passarinhos em um combo diferente, em um combo bem, bem calmo. Porém, eu tenho azulões aqui, vocês sabem que eu tenho azulões aqui, eles cantam demais. Então, eles vivem todos afastados, ó, longe daqui, longe. Porque o canto que eu quero colocar neles vai ser só esse canto. E não quero que eles escutem outro canto. Então, aqui vai ser um local bem, bem confortável para estar encartando eles. Mas, porém, vamos lá que você quer trocar o canto desse passarinho e não está conseguindo. Aí você tenta, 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 tenta para seu passarinho trocar o canto e você não consegue. Pessoal, meio-dia, você liga um barulhinho de cachoeira para o seu coleiro Papa Capim. Ou até mesmo quando sua mulher estiver cozinhando, ou então tiver uma panela de pressão ligada, dessa forma que vocês estão escutando aqui, ó, agora é meio-dia. Eles vão escutar essa panelinha de pressão, mas vão começar a dar uma chureadazinha. Aí eles estão escutando o encarte e vão começar a aprender aquele canto que ele está escutando, entendeu, pessoal? Aquele canto que ele está escutando, ele vai aprender. Muito se perde, pessoal, porque passarinhos, pessoal, grego, já com canto definido, é muito difícil você encartar. Não é impossível, mas vocês conseguem. Porém, existe o pulo do gato que eu vou explicar para vocês aqui agora, daqui a pouco. Vamos lá que você está com um papacapim ou um coleiro de 60 dias. Você vai ter 95% de chance de encartar e você seguir passo a passo que eu vou explicar para vocês aqui agora, beleza? Então, 70 dias no máximo, pessoal, 80 dias de vida. O seu passarinho, beleza? Você quer encartar um filhote, por quê? Isso se o coelho não escutou outro canto, porque se ele escutou outro canto, pessoal, ele vai estourar naquele canto que ele escutou. Porém, você vai passar o encarte, mas ele vai sempre estourar aquele canto que ele sempre escutou naquele antigo encarte que seu dono estava passando para ele. Então você tem que prestar muita atenção. Ah, ele já tinha um canto, qual o canto que estava escutando? Então você pega esse mesmo canto e finalizar o encarte, certo? Assim você vai ter chances de 100% seu passarinho vai cantar aquele canto que você está colocando nele, beleza? E já o passarinho preto, pessoal, existe a forma de você travar ele e fazer como que ele mude de penas para esse grego agressivo aqui, ó. Esse carinha aqui é muito, muito fibrado. Porém, eu travei ele, tá na muda, vai ficar aqui, ó. Vou deixar ele no encarte, pessoal, por 5 meses. 5 meses, porque tem um canto definido. Tem um canto definido. Pessoal, alimentação, higiene sempre. Capa sempre limpa. Capa sem cheiros aqueles cheiros
bem forte. Lave a capa de vocês com detergente neutro, que não tem cheiros, beleza? Então isso é de grande importância para vocês terem sucesso no encarte de vocês também. Porém, isso aqui, ó, eu acredito, pessoal. Eu vou ter a chance de 95% que esse passarinho vai estourar no canto tuituí primeiro do que aquele. Porque ele já é um pardo, beleza, pessoal? Porém, não ser um pardo muito agressivo, um pardo que respeita muito, não troca muito canto com encarte, não troca de forma alguma. Já está até churilhando, beleza, pessoal? Na hora de medir, com o encarte ligado, começa a churilhar e começa a escutar com esse sonzinho de cachoeira que eu coloco para ele, ou até mesmo com a panela de pressão. Pessoal, então vamos lá. Sabendo disso, que o coleiro preto, quando ele está na muda, ele vai se tornar mais fraco. Por quê? Ele vai se tornar um passarinho mais fraco e vai começar a baixar essa fibra dele. Se ele baixar essa fibra e baixar para o encarte, ele vai escutar só o encarte, entendeu, pessoal? Então aproveitem muito para estar ligando o encarte nos coleiros papa-capim de vocês agora na muda de penas. Vocês vão ter a chance de estar mudando o canto dos passarinhos de vocês agora na muda de penas. Ligar o canto agora na muda de penas. Mas vamos lá, que eu quero trocar o canto desses passarinhos com o papa-capim veloz. Então é dessa forma que eu expliquei para vocês. Eu quero mudar o canto deles. Eu vou fazer da seguinte forma: vou colocar o papa-capim veloz aqui em cima e vou deixar os dois aqui embaixo escutando o canto. Porém, você vai ter que ter um professor que cante o dia inteiro. Pessoal, para vocês colocar um canto no passarinho grego, vocês têm que ter noção que aquele passarinho que está cantando tem que ser sempre o dono ali. Então, às vezes, você coloca um professor num passarinho grego, e o passarinho grego, você é muito fibrado, ao invés de você colocar o canto no seu grego, o grego vai colocar canto no seu tuituí. Então, preste muita atenção, pessoal. Tem que ser um passarinho que cante muito. Senão, vocês nem tentem com o professor, tentem só com a caixinha, beleza? Então, fica a dica para vocês, dica de ouro. Mas vamos lá, um passarinho filhote, ele não tem a necessidade de estar 24 horas na cabeça dele aquele encarte, porque ele vai ter a facilidade já, pessoal, de pegar aquele canto. Ele está sendo aprendido por aquele primeiro canto, entendeu? Então não ligue cantos, aqueles cantos, mesmo de canto, os passarinhos de vocês, vocês estão encartando, não, no máximo 6 cantos por minuto, tá bom demais, pessoal, tá bom demais para vocês encartar os coleiros papa-capim de vocês. Vocês estão vendo o papa-capim veloz cantando aqui, ó? Liga a caixinha da mesma altura de um canto, um passarinho cantando. Lembrando, pessoal, toda vez que for ligar a caixinha, não coloca a caixinha em cima dos passarinhos de vocês, 1 metro de distância apenas, beleza? Quebra a iluminação 70%, igual eu expliquei para vocês. De manhãzinha assim, meio-dia, eu gosto de estar abrindo para ele churilar, entendeu, pessoal? Mas depois eu volto novamente. Meio-dia, quando eu chego do serviço, eu costumo abrir ali para ele churilar um pouquinho. Então, dessa forma, vocês vão conseguir. Vocês estão com tudo na mão de vocês aí agora, começo de muda de penas. Vocês estão com tudo. Estão com tudo nas mãos para vocês conseguirem trocar o canto do coleiro papa-capim de vocês e vocês conseguirem encartar o coleiro papa-capim de vocês no canto tuituí. Tudo vocês estão na mão. Vocês só precisam só se dedicar. Pessoal, é de grande importância. Se tentou o canto, finaliza com ele. 5 meses naquele canto que você quer trocar o canto do seu papa-capim grego. Passarinho grego, pessoal, é totalmente diferente de passarinho filhote. Filhote, pessoal, no máximo toque o canto do seu passarinho aí 140 dias. 140 dias o canto ligado para estar pegando o canto, beleza? Porém, até aquele passarinho não está dando as novas tuituí, não abra ele, não estoura o canto dele. Da mesma forma é o grego. Até você não escutar aquelas notinhas tuituí, tuituí, você não abre ele, porque ele vai estourar o canto. Aí você vai saber realmente se ele pegou o canto ou não. Aí na próxima temporada você tenta de novo na muda de penas, beleza? Então, para você trocar um canto no coleiro papa-capim, aproveite muito agora na muda de penas. Vocês têm toda a facilidade para estar trocando o canto dele agora na muda de penas. Pessoal, são dicas de ouro. Eu já passei alguns manejos para vocês aqui no canal. Porém, esses manejos são de grande importância para vocês conseguirem encartar os coleiros papa-capim de vocês no canto tuituí, beleza? Então, rapaziada, se você ficou até o final desse vídeo, não se esqueça de deixar o seu like, compartilhar nas redes sociais, pois ajuda demais e incentiva a gente a trazer mais conteúdo para vocês, beleza? Tamo junto, forte abraço e até o próximo vídeo. Tirei só uma sugestão do papa-capim veloz aqui, beleza, pessoal? Porém, esses passarinhos estão no encarte, sendo encartado aqui, nesse localzinho aqui bem calmo, como vocês podem ver, um local bem calmo, que eles não escutam outro canto, só escutam se eu trazer os coleiros para cá, beleza? Então, esse é o local ideal para você encartar os seus coleiros papa-capim, beleza? Tamo junto e até o próximo vídeo, se Deus quiser.